E aí, galera do Cultura da Ação, meu nome é Bárbara e hoje eu tô aqui pra falar sobre Assunto de Família. Esse é um filme japonês de uma família que vive na periferia do Japão. Esse filme conta a história de uma família que não é muito convencional. Eles estão. O filho rouba junto com o pai. E voltando pra casa, eles veem uma garotinha na varanda da casa, sozinha. E aparentemente ela já tava ali há algum tempo, né? Porque eles falam, ah, ela ainda tá ali e tal. Vamos levar ela pra casa, ela deve estar com fome. Eles levam ela pra casa e falam, ah, depois a gente leva de volta. E aí começam a ver que ela tinha feridas no corpo. E eles decidem não levar a garotinha de volta. Na verdade, quando levam ela de volta, eles veem que os pais estão brigando e não sentem a menor falta da garota. Era uma mãe que se arrependia de ter tido filho. E então eles decidem ficar com a garota. E a família também não denuncia, não mostra, não reclama que a menina sumiu pra polícia. E eles continuam vivendo a sua vida com a garotinha. Aos poucos a garotinha vai aprendendo a dinâmica da família, a roubar, né? E até assim, aí a família é composta do marido, da esposa. Aí tem um garoto que ele não se sente muito à vontade em chamar o pai de pai. Tem a avó e uma irmã, uma. E todo mundo chama a avó de vó, né? Não chama a avó de mãe. E eles têm uns empregos. Todo mundo trabalha na casa, mas a avó, ela tem. Ela recebe uma pensão. Quando vem, bate um serviço social na casa, as crianças fogem. Então, aparentemente, tipo, eles escondem que moram todo mundo junto. E é uma dinâmica bem diferente da família, né? Eles se viram da sua maneira pra trabalhar, pra roubar, pra ter como sustentar a família. Mas eles trazem muito amor nessa convivência. E tem essa discussão de quando eu escolho quem é a minha família, isso é muito mais forte. E eu acredito que essa menina que a gente pegou da rua, ela escolheu a gente. Ela tava sendo rejeitada pelos pais. É, tipo, os pais, ela sumiu e os pais nem reclamaram na presença dela. Eles batiam na menina. Então, e eles começam a dar muito amor e afeição para essa menina. Eu acho muito interessante esse filme porque ele trata dessa questão do que é ser família, desse fato de pegar uma criança e dar amor a ela, e principalmente que a gente tem nesse país que tem uma bancada evangélica que chega e fica questionando e tentando classificar o que é uma família, que é pai, mãe e filho. E aí esse filme vem aí e mostra que não, uma família é isso, sabe? Eles são uma família. Eles mesmo pegando a criança ilegalmente, sequestrando, não é um sequestro. Vem a garota abandonada ali e pegam pra eles. Não, não é genética o que é importante para ser uma família. É o laço, é a conexão. E é muito legal que tem um momento que que seria a irmã da esposa, chega e pergunta pro cara, vocês fazem sexo? Aí ele fala, ah, a gente não precisa mais, não é o sexo que conecta a gente já tem uma ligação de coração. E é isso que é, sabe? O filme fala dessa conexão das pessoas e o que que forma uma família. Poxa, o filme é muito legal. Eu gosto. Em geral, eu gosto muito de filme oriental, filme japonês, chinês, coreano. E eles trazem uma reflexão muito grande, apesar de serem filmes que às vezes são lentos, que têm o seu próprio tempo, seu próprio ritmo. Eles trazem umas questões que são muito interessantes para se discutir, para se conversar, para pensar sobre a nossa própria vida. Apesar de eles estarem lá no Oriente, mas eles estão falando da gente também, são histórias universais. Por isso eu recomendo fortemente assistir esse filme também, seja no formato que for, vale muito a pena assistir esse filme. Então eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.